rapaziada, beleza? Wolf aqui! Fala, galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Trevor! E bom, galerinha, hoje a gente tá pra começar aqui uma nova série pra vocês, que vai ser muito legal mesmo, que é de Naruto C, né, Trevor? É, Naruto C, meu Deus, eu queria tanto fazer isso. É, vocês pediram muito pra mim e pro Trevor, né? Então a gente se juntou e decidiu fazer essa série aqui muito legal. Mas galerinha, ela só vai continuar se vocês deixarem o like agora no vídeo. Então o primeiro link aqui é o canal do Trevor, beleza? Vai lá e deixa o like lá também, beleza? É, e se você estiver vendo no meu canal, vai estar lá no canal do Wolf também. Vai lá e se inscreve e curte o vídeo lá. Comenta bem pelo Trevor. Então vamos lá, Trevorzinho. Bom, o mod do Naruto C é um mod de sobrevivência de Naruto, né? Vocês já sabem disso, óbvio. E é complicado, Trevorzinho. Então vamos escolher os nossos clãs. Eu amo um clã, sabe, né? Sei que clã. Que cabelo é esse? Que cabelo é esse, Trevor? Eu sou o Goku! Calma! Imagina o Goku no universo de Naruto, mano! Eu escolhi esse aqui só por causa que é do Gohan, é o mais legalzinho, acho que eu achei aqui, olha só, ó. Deixa eu ver o teu. Do Gohan no Naruto! Não gostei, tchau. Hã? No Gohan do Naruto, não gostei, tchau. Não, mas daí bota uma corzinha aqui, ó. Aí, ó. Parece até aqui do Naruto, ó. Tô entendendo você, Trevorzinho. O quê? O que que foi? O duro da minha skin, galerinha, é que ela buga ali. Então eu vou fazer o seguinte. O que tá rindo aí, mano? Eu vou colocar aqui um cabelo, beleza. E agora eu vou escolher o meu personagem. Que é nada mais, nada menos que... Tcharam! Por que meu cabelo bugou? O que aconteceu? Meu cabelo bugou. Sim, eu vou ser o Tiamadara! Você vai ser o Tiamadara? E você vai ser quem? Você não vai ser o Gaara de cabelo loiro, né? Não. Você não vai ser o Rock Lee, não. Eu não tenho maturidade. Eu não tenho maturidade, para. Eu vou ser o Kai Sensei. Não. Eu vou ser o Gaara. Mano, tem muita coisa nesse... Mano, é muito bom isso aqui, né, homem? Eu fico imaginando, mano, tipo assim, o Rock Lee de cabelo loiro lá no anime, tá ligado? Ai, beleza, ok. Ok, eu vou ser, você sabe o quê? Quem? Eu vou ser... Yuga! Então você sempre quis ser Yuga, meus olhos. Trevorzinho? Olha pros meus olhos. Olha que legal, por que o meu não tá vermelho ainda? Porque eu não tenho o Sharingan ainda? Quer ver, ó, tenta, aperta G. Jean. Não foi? Deixa eu ver o meu. A gente tem que ter mais chakra, peraí. Deixa eu carregar o chakra, segura C, vai. Segura C. Segurei, vamos ver. Agora se aperta G, vamos ver. Aê, ó, que legal. Sharingan, que legal, meu Deus do céu. Que louco. Deixa eu ver no teu olho, deixa eu ver se no teu olho fica com o Sharingan, deixa eu ver. Peraí, que eu tenho que pegar mais chakra. Carregar mais chakra. Sharingan! Nossa, fica no seu olho, que maneiro, mano! Eu sou o Tiamadara. Tchau, Trevor, eu vou ganhar de você. Meu Deus! Olha correndo! Olha quando a gente corre, Wolf! Olha quando a gente corre! Eu vi, mano! Caraca, que maneiro esse mod, hein? Que louco! Então vamos separar, Trevorzinho, e quem vença o melhor, hein? Vença o melhor, hein? É claro que vai ser o melhor! Claro que vai ser os Uchihas! Yuga! Bom, já separamos as causas aqui, galerinha, tá tudo certo. Então vamos lá começar essa aventura aqui, né? Lembrando, galerinha, vamos deixar muito like aí pra série continuar, beleza? E, meu, eu tenho que pegar madeira, mas antes eu queria ir lá naquela vila, velho. Ver o que que tem naquela vila, onde que era? Era por aqui, opa, tem um escrito aqui. Tinha uma vila por aqui. Eu vi que tinha alguma vila aqui no spawn, mas o Trevor deve ter ido lá primeiro já, hein? Isso não vai ser bom.
Tá, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vou aqui pegar minha madeirinha normalmente e vamos lá começar, galerinha. Mano, pra quem não sabe, velho, um dos meus clãs preferidos, velho, é o clã Uchiha, tá ligado? Mano, eu acho muito legal o clã Uchiha, sério, eu acho muito legal mesmo. E, velho, pra quem não sabe também, eu já falei isso em alguns vídeos, um dos meus personagens preferidos é o Sasuke, mano. Pela personalidade dele e tudo mais. Eu sei que tem muita gente que não gosta do Sasuke, velho. Muita gente que vê o anime não curte o Sasuke. Mas, mano, eu curto o Sasuke, velho. Pra caramba, velho. Pra caramba mesmo. Então vamos lá, velho. Começar aqui e é nóis, né? Vamos ali, mano. Será que aquela vida ali já pegou, velho? Mano, olha que legal eu correndo com os bracinhos pra trás, mano. Esse mod é sensacional, sério. Esse mod é sensacional. Velho, eu não tô achando aquela vila. Será que é pra cá? Eu saí correndo dos mobs, velho, me perdi, mano. Simplesmente me perdi, simplesmente. Ah, mano, o Trevor deve ter pegado aquela vila. Caraca, mano, aí não. Tá, beleza, eu não vou ficar indo atrás daquela vila, não. Ali tem uma caverna, mano. Eu podia começar a minerar, né, porque pra quem não sabe, minério é bom pra gente fazer nossas coisas, tá ligado? Fazer shuriken, fazer espada, essas coisas do próprio mod, tá ligado? Então vamos aqui, ó, fazer uma coisa normal aqui, um craft normal mesmo de qualquer início de série, né, que é importante. Já vamos aqui pegar nossas coisinhas aqui pra começar a fazer picareta, essas coisinhas, porque é as ferramentas principais do Minecraft, né, mano? E a gente vai precisar minerar, tá ligado? E, meu, eu sei um pouquinho sobre o mod, tá ligado, galera? Eu sei, tipo, bem pouco, não, bem, eu sei mais ou menos, tá ligado? Mas se vocês souberem mais, tipo, tiverem algumas dicas pra dar, mano, deixem nos comentários, beleza? Então vamos lá. O que eu quero fazer, velho, é o seguinte: eu queria começar a treinar já, velho. Eu queria começar a treinar, então deixa eu carregar aqui um pouco de chakra. Aqui, ó, carregar um pouquinho de chakra. E vou apertar aqui, vou vir aqui em training. E vou começar a pegar TP, tá ligado? E eu sou muito ruim nesses negócios, velho. Level 1. Eu tenho que pegar todos mesmo? Mano, eu sabia de outro que era diferente, velho. Ah, entendi. Game over, oh, meu Deus do céu. Tá, start. Tá, eu tenho que pegar aqui. Beleza. Play TP, beleza. Verdinho. Beleza, e assim a gente vai conseguindo um pouco de TP, tá ligado, galera? Eu sei que é bem chato ficar vendo isso, mano. Ai, mano, mentira que tinha ali. Putz. Tipo, nossa, era. Nossa, que droga. Mas beleza, a gente só perdeu um TP. Ai! Que droga. Que beleza, verde. Mano, eu não tenho nada de concentração aqui, velho. Nada mesmo, eu vou pegar esses TPs, beleza. Posso treinar mais, né? Posso treinar mais. E assim a gente vai conseguir no TP, galera. Bom, eu não vou fazer isso com vocês, tá ligado? Porque, mano, é chato, velho. É chato vocês verem eu fazendo isso, tá ligado? É muito chato mesmo, velho. Então, mano, eu vou fazer isso em off depois, tá ligado? Ficar treinando isso, eu vou fazer muito em off. Pra vocês não precisarem ficar fazendo isso, mano. Porque é chato. Aqui, beleza. Opa, pronto. Ai, aí que vai ser difícil. Opa, pegamos. Ai, esse tá difícil. Aqui, beleza. Aqui, beleza. E assim vai indo. Aqui. É, eu não sei se é a melhor forma de ganhar TP, mano, fazendo isso. Eu acho que eu vou spawnar a minha sombra mesmo, mano, e começar, tá ligado? Beleza, peguei aqui um TP, que não é granada, tá ligado? Não é nada mesmo. Então, mano, vamos continuar aqui, mano. Eu acho que eu vou spawnar a minha sombra, velho, galerinha, e começar a treinar comigo mesmo, tá ligado? Porque eu acho que vai ser melhor ficar pegando um TP lá do caramba, tá ligado? É muito chato, velho. É muito chato mesmo, velho. Meu Deus do céu. Mas tá. Aqui tem alguns animais já, mano, que a gente pode matar pra gente recuperar a vida depois, tá ligado? Porque a comida, mano, serve tanto pra recuperar a fome quanto pra recuperar a vida aqui, tá ligado? Então, mano, vamos aqui, belezinha.
E aqui, ó. Tchum, beleza. Bum, beleza. Tum, tum, tum. Deixei carne pra trás. Que belezinha. Belezinha, vamos comer aqui. A gente não precisa muito, mas é bom. Tá, tudo bem. Eu queria continuar um negócio do jutsu. Eu não vou poder criar agora um jutsu, né, mano? Ó, ele custa 25 e eu tenho 6 TPs, mano. Ele custa 25 e a gente tem 6 TPs, galerinha. Então, mano, eu vou começar a treinar com você, filha. Eu vou começar a treinar com você. Eu sei que você não me mata, então eu vou treinar com você mesmo. Ai, caraca, que susto! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Beleza. Beleza, a gente conseguiu já um pouquinho aqui. E eu preciso recuperar a minha vida, mano. Preciso recuperar muito a minha vida. Aqui, 86, 99, 112, 125, 138. Beleza. Beleza, beleza, beleza. Tá, velho. Eu queria treinar mais, mano. Eu vou spawnar minha sombra de novo, mano. Eu vou spawnar minha sombra de novo. Vamos lá, vamos continuar treinando aqui com ela, mano. Continuar treinando aqui com ela. Que, mano, é... Eu acho que é o melhor por enquanto, velho. Subiu algum TP? Deixa eu ver aqui, ó. Subiu! Tamo com 9, a gente tava com 6, hein? A gente tava com 6. Então, velho, isso é bom. Isso é bom. O duro é que ela quase me mata, né, velho? A minha sombra. Isso que é complicado, velho. Então, a gente vai precisar de bastante comida. Bastante mesmo, velho. Tá, beleza. Já recuperamos. Então, vamos spawnar ela de novo aqui, mano. Spawnar ela de novo porque eu não tenho paciência, velho. Eu não tenho paciência pra aquela concentração ali, mano. Tá ligado? Eu não tenho paciência nenhuma. Ai, não, não. Ai, filha da mãe. Filha da mãe. Beleza. Acho que a gente já pegou mais um pouco, mano. E lava me mata. Lava me mata. Caramba. Quase morri mesmo. Boa, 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 boa. Deixa eu cair naquela água ali. Beleza. Beleza, vamos continuar matando esses porquinhos pra pegar comida, né, velho. Eu precisava começar a esquentar essas carnes, mano. Porque as carnes que a gente começou já vai acabar, mano. Já vai acabar. Já vai acabar. Ai, meu Deus do céu, é complicado, complicado. Mas tá, vamos ali pegar pedra então. E já vamos colocar pra queimar, mano. Vou colocar, mano, na madeira mesmo. Não vou minerar carvão agora, não. Depois eu minero, tá ligado? Beleza. Vamos pegar pedra aqui mesmo, vai. Pedra aqui mesmo, que é o melhor que eu faço agora, né? Beleza, vamos lá pegar algumas pedrinhas, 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 pedrinhas. E galerinha, pra quem tá perguntando da série do Itachi, mano, eu não parei ela não, tá? Podem ficar tranquilos que eu não parei ela, velho. Eu simplesmente dei uma pausa porque, mano, eu queria fazer um negócio mais da hora do que eu tava fazendo, tá ligado? Mas acho que amanhã vai ter um episódio novo de Itachi, beleza? Então fiquem ligados aqui no canal, beleza? E lembrando que hoje vamos ser Boruto e também vamos ser Naruto, velho. Então, mano, hoje tá cheio de conteúdo legal pra vocês aqui, velho. Beleza, belezinha. O que o Trevor, será que ele tá fazendo, mano? Eu tô com medo, o que ele tá fazendo, velho? Sério, eu tô com muito medo do que ele pode estar fazendo uma hora dessa, hein? Vixe. Que tô sem chakra, né? Deixa eu carregar meu chakra. Beleza. Belezinha, belezinha, belezinha. Tá, vai ficar de noite, mano. Agora que o bagulho começa a ficar louco. Agora que o bagulho começa a ficar louco, mano. Que vai ficar à noite, mano, e é complicado. À noite é complicado por causa dos mobs, mas acho que os mobs não conseguem me matar. Eu acho que não, né? Eu acho que não, acho que não, acho que não. Beleza, eu tô com bastante carne. Vou colocar pra queimar já. Deixa eu ver um negócio aqui, ó. Tô com 13 de TPs, mano. 13 de... Bom, galera, eu não vou dar início à minha saga por enquanto, velho. Aqui do Naruto C, tá ligado? Aqui, ó. Eu não vou dar início ainda, velho, porque eu acho que eu tô fraco ainda, mano. E eu acho que eu vou acabar morrendo, tá ligado? Então eu vou fazer bem tranquilo, não vou fazer, tipo, com pressa. Vou ficar um pouquinho mais forte pra depois começar a saga, beleza? Bom, eu vou continuar treinando aqui em off, galera. Porque como eu falei pra vocês, eu acho, mano, particularmente chato fazer em vídeo isso. E também acho chato ficar vendo em vídeo, mano. Mas foi mais pra dar o início dessa nova série aqui do canal, galera.
que eu espero que vocês curtam muito, velho. Sério, mano, eu tô muito animado e quero mesmo que vocês curtam essa série, sério, mano. Então, se tiverem alguma dica, alguma coisa que eu posso fazer aqui, velho, sei lá, pra evoluir mais rápido, tá ligado? Pra ficar mais forte, porque eu quero ganhar do Trevor. Eu quero ganhar do Trevor. Então, meu, eu quero todo mundo lá no vídeo do Trevor comentando: Tinho Tira! Tinho Tira! Beleza? Porque, mano, é nóis, galerinha. Sério, é nóis demais. Mano, eu vou fazer um negócio aqui em cima, velho, porque aqui em cima os mobs não conseguem me pegar, né? Pelo menos não tem tanto mob aqui em cima, tá ligado? É, eu vou me estabelecer por aqui por enquanto, tá ligado? Que eu acho que é mais seguro, digamos assim. Então eu vou pôr isso daqui aqui, vou fazer duas fornalhazinhas, mano. E no próximo episódio, mano, eu já vou começar a minerar e fazer um negócio muito legal, galera. Que vai ser a nossa base Uchiha, velho. Sim, vai ser a nossa base Uchiha, porque vocês vão entender no próximo episódio como que vai funcionar certinho o negócio da guerra, beleza? Então, galerinha, se você gostou, mano, já sabe, deixa o seu like sobre o tema, porque é muito importante, beleza? Então, mano, se inscreve no canal aí, mano, lembrando, se inscreve lá no canal do Trevor, mano. Pra quem não conhece ele, é o canal do Tio Sasuke, mano. Ele grava muitas, mano, todas as séries do meu canal ele participa, tá ligado? Então, velho, se inscreve lá, porque ele é muito bom mesmo, galerinha. Então, mano, eu espero que vocês tenham curtido, beleza? Se inscreva aí no canal, ativem o sininho e me segue lá no Twitter, no Instagram e no Snapchat, beleza? Lembrando, vamos ser mais dois vídeos no canal hoje, então fiquem ligados, demorou? Então é isso aí, galerinha, valeu, falou. Uma carninha aqui, né, que quase morrendo, mano. Tô quase morrendo, beleza. Tranquilo, tá ligado? Tranquilo mesmo. Beleza. Dá pra comer mais, será? Não, não dá. Beleza, então, galerinha, então é isso aí. Fiquem com o vídeo, não. Valeu, falou e...